Olá, boa noite. Esses são os destaques do Redação TVE desta sexta-feira, 1º de novembro. Começa na Praça da Alfândega a edição de número 70 da Feira do Livro de Porto Alegre. Com 72 bancas, o mais importante evento literário do estado marca a retomada do setor após as enchentes. Clima de resiliência e superação também entre os alunos de uma escola de Eldorado do Sul, que se reergueu depois de ser gravemente atingida pelas cheias. E tem também as atrações da agenda cultural para este fim de semana. E nós abrimos o Redação TVE de hoje. E nós abrimos o Redação TVE de hoje no clima mais importante da Festa Literária do Rio Grande do Sul. A edição de número 70 da Feira do Livro de Porto Alegre começou hoje em ritmo de retomada do setor livreiro, duramente afetado pelas enchentes no estado. A repórter Lívia Guilhermano está lá na Praça da Alfândega e tem as informações. Boa noite, Lívia. Olá, Clarissa. Boa noite a todos que nos assistem em casa. Pois é, começou a Feira do Livro de Porto Alegre, evento tão querido dos gaúchos e que está de aniversário. São 70 anos e muitos motivos para comemorar. Este local onde nós estamos, em maio, estava coberto d'água. Nós estamos na Praça da Alfândega, no centro da capital gaúcha. E o setor do livro também foi muito atingido pela enchente que atingiu o Rio Grande do Sul. Então é muito especial ver a feira a todo vapor, com muita gente circulando. Clima muito agradável, faz 27 graus neste momento. Está acontecendo agora a cerimônia oficial de abertura da feira, ali no Teatro Carlos Urbim, espaço que fica entre o Marves e o Memorial do Rio Grande do Sul. O evento conta com a presença do patrono Sérgio Faraco e da ministra da Cultura, Margarete Menezes, e, é claro, outras autoridades. A feira vai até o dia 20 de novembro e tem como tema O Tempo Passeia por Aqui. Mais cedo, o repórter Eduardo Osório conversou com o Maximiliano Ledur, que é o presidente da Câmara Rio-Grandense do Livro, sobre as expectativas para este ano. Vamos ouvir. Olá, Lívia. Eu estou aqui com o presidente da Câmara Rio-Grandense do Livro, Maximiliano Ledur, que vai nos trazer alguns detalhes e novidades dessa edição da feira. Presidente, obrigado por nos atender aqui na TVE. A feira, esse ano, tem aí já uma diferença no calendário, né? Está terminando numa quarta-feira, primeira vez que a data do 20 de novembro é feriado nacional. Como que foi essa escolha e como que está formatada a feira esse ano? Pois é, bom, tudo bem. Obrigado aí pelo espaço, pelo convite de falar na TVE. Sim, a feira foi esticada até o dia 20, ela é normalmente até o dia 17 ou 15, quando é o feriado, a gente esticou até o dia 20 para homenagear mais uma vez, também marcar bem esse merecido feriado da consciência negra. Então são 20 dias de feira, o ano passado foram 20 dias também, mas é uma feira bem longa, perto de qualquer outra feira. E como são 70 anos de feira, né, a gente está completando agora, nada mais justo também do que ter uma feira grande e com uma grande expectativa de público também e de atividades. Bacana, são mais de 1000 atividades gratuitas ao público, atividades culturais aqui, se a gente for pegar toda essa programação da feira, né? O que que a gente tem de novidade para falar para o público esse ano? A grande novidade, né, a curadoria da Lilian Rocha, que ela faz a curadoria da literatura negra na Feira do Livro. Então, isso é uma novidade, a gente está trazendo também, então, com um olhar e dando vozes para a diversidade através da Lilian. Bacana. E essa edição, ela por si só já é uma edição especial, né, edição de número 70 da Feira do Livro. E nesse ano carrega uma importância ainda maior por conta do que a gente passou em maio, né, com as enchentes. A gente está aqui num lugar que estava tomado por água e um setor muito atingido.
Como que a Câmara vê esse simbolismo também dessa retomada e da importância dessa edição? Sim, bom tocar nesse assunto porque o setor foi muito atingido, foram 24, 12 expositores que estão aqui na feira hoje atingidos diretamente, perderam ou tudo ou boa parte do seu estoque. Então realmente é um momento de retomada, muita gente está recomeçando agora ou pelo menos dá o start realmente nas suas vendas, no seu trabalho. Então esse é um motivo de felicidade a gente ter conseguido colocar a feira de pé. Né? Então, para mim, esse é o principal simbolismo, né? A retomada do setor oliveiro gaúcho. Perfeito. Presidente, muito obrigado pela atenção aqui com a TVE e uma ótima feira para todos nós. Legal, eu que agradeço. Então, todos convidados aí a partir de hoje até o dia 20 de novembro, das 10 da manhã às 8 da noite. Maravilha. E lembrando aos telespectadores, toda a programação da Feira do Livro pode ser conferida no site da feira. De volta com vocês aí no estúdio. E ainda nessa edição, nós vamos voltar a fazer contato com a Lívia lá na Praça da Alfândega. Mas continuamos falando da Feira do Livro, que carrega muita diversidade em sua programação. E esse ano traz consigo marcas importantes. Não é mesmo, Eduardo Osório? As marcas da enchente de maio circundam a Praça da Alfândega no centro histórico da capital gaúcha. E, de certa forma, elas reforçam a importância desta edição, a de número 70 da Feira do Livro de Porto Alegre. É a retomada do setor livreiro tão atingido pelas inundações. Sejam todos bem-vindos à Feira do Livro de Porto Alegre. Nos próximos 20 dias, a capital respira os ares da literatura. Este ano, 72 bancas oferecem a leitores de todas as idades a possibilidade de entrar e viajar por diferentes mundos. E essa diversidade inclui também áreas não literárias, como a dos negócios. Eu comecei com a ideia de corporativo, então venção, né? Uma administração feliz e simplificada nas empresas. Mas ele foi muito além. Ele está para a universidade, ele está no agro. A estratégia que eu fiz comercial muito importante, que isso serve para outros também, e eu quero espalhar essa ideia, tá? Sem egoísmo nenhum, é que o livro caminhou, ele está chegando nas empresas. Foi uma ação de mais de 5 mil livros chegando no corporativo. E além da oportunidade de encontrar os escritores nas mais de 700 sessões de autógrafos, a feira também oferece diversas atividades culturais, todas gratuitas, até o dia 20 de novembro. A programação completa e o mapa para se localizar na feira vocês encontram no site oficial. Pois é, e na edição de número 70, a Feira do Livro de Porto Alegre tem muita história para contar. A primeira edição aconteceu em 1955, com apenas 14 expositores. O objetivo do idealizador da feira, o jornalista Saí Marques, então diretor do Jornal Diário de Notícias, era popularizar o livro, já que na época as livrarias eram consideradas elitistas. O lema do evento foi: se o povo não vem à livraria, vamos levar a livraria ao povo. Na década de 70, foi introduzida a programação cultural com eventos para atrair a população. Ao longo dos anos, a feira acompanhou a transformação da cidade, ampliando seu espaço físico e criando alamedas cobertas para proteger as bancas. Na década de 90, iniciaram os encontros com os autores e os tradicionais autógrafos. Outra característica importante do evento foi a introdução da escolha do patrono a partir de 1965. Nomes importantes da literatura gaúcha ocuparam o cargo, como Caio Fernando Abreu, Patrícia Bins e o jornalista Walter Galvani. Em 2010, a Feira do Livro de Porto Alegre foi tombada pela Prefeitura como Patrimônio Imaterial da cidade. Nós vamos agora a um breve intervalo. Na volta tem a previsão do tempo e mais informações da Feira do Livro de Porto Alegre. Tem também as atrações da agenda cultural para este fim de semana. Agora tarde, sem culpa. Na capital gaúcha, um fim de tarde de céu nublado. Neste momento, no alto do Morro Santa Teresa, a temperatura na casa dos 26 graus.
estamos de volta com as informações do tempo, que será marcado pela instabilidade em todo o estado neste fim de semana. Veja na previsão. Um sistema de baixa pressão vindo do oeste vai encontrar uma frente fria. O fenômeno favorece as precipitações. As pancadas de chuva podem acontecer em quase todas as áreas. A exceção fica por conta do sul, onde o dia será parcialmente nublado. O mesmo deve ocorrer no domingo. No centro do território gaúcho, em alguns pontos, a tendência é de temporais com raios. O final de semana inicia com temperaturas entre agradáveis e relativamente altas. Mínima de 21, máxima de 33 graus em Porto Alegre. Variação entre 22 e 31 em Santa Maria. Os termômetros vão dos 18 para os 27 graus em Bento Gonçalves. Resiliência e superação em Eldorado do Sul. Nossa reportagem conheceu a história de um jovem que nem tem computador, mas foi medalha de ouro na modalidade Gemas dos Jogos Escolares do Estado. Pois o estudante não é o único vencedor em uma escola da cidade da região metropolitana, severamente atingida pela catástrofe do outono. Além de colaborarem no reerguimento, os alunos do terceiro ano do ensino médio se preparam para a formatura e o Enem, que vai acontecer no domingo. O pátio limpinho, as paredes pintadas, o refeitório equipado e os mais de 500 alunos divididos em três turnos, onde devem estar? Na sala de aula da Escola Estadual Américo Braga, em Eldorado do Sul. Fica até difícil lembrar, mas a cidade foi praticamente toda inundada pela enchente de maio. A força das águas varreu a escola, que teve danos estruturais. Quando baixou, que a gente chegou aqui, a gente não tinha dimensão do tamanho do buraco. Aí a gente colocou motobomba aqui para drenar aquela água. Foi aparecendo. Tinha aqui, estava a nossa rede elétrica, a nossa rede de esgoto. Era uma obra muito cara, foi por aí que começou, né, para restabelecer a energia. Aí precisou colocar concreto. Então foi lento, porque começou de baixo, literalmente. Pelo estrago, na casa do policial residente da escola, dá para ter uma dimensão. Eles ainda precisam de ajuda para devolver o lar da família do PM que toma conta da escola, enquanto seguem outras obras. Mas os alunos já comemoram. Eu sou daqui desde o primeiro ano do Fundamental e foi bem impactante desde o primeiro dia, tipo, de ver a escola. É a escola que a gente gosta, que a gente, querendo ou não, é um refúgio, é uma segunda casa para a gente ver do jeito que estava. Foi um cenário de guerra, mas foi muito bonito ver ela, a nossa casa, boa de novo. Deu pra ver que a gente não ficou sozinho dessa vez. Eu não vi a hora de poder voltar e as coisas normalizarem. Então, foi importante pra mim ter voltado às aulas também. Principalmente pra poder tentar cursar o Enem agora, no final, agora no domingo. Não pode parar a vida, né? Não. E eles estavam muito tristes, porque eles diziam que no nono ano eles já tinham passado pela pandemia. E eles não tinham a possibilidade de uma outra formatura. Vai acontecer formatura. Vai ter formatura, vai ter Enem, tudo que vocês quiserem vai ter. Quando veio o Gergs, foi assim, ó, um momento assim, ai, nós vamos pro Gergs. Eles são felizes, eles têm que sentir que a vida continua e que tem muita coisa boa, não acabou por causa da enchente. Quem está no terceiro ano e esteve nas finais do Gergs, os Jogos Escolares do Estado, foi o Vitor. A um computador, ele só tem acesso nas aulas no laboratório da escola, mas encarou o desafio da primeira edição da modalidade Jogos Digitais no Gergs. Na escola eu sempre joguei com meus amigos aqui, mas eram outros jogos. Como eu conheci o jogo pelo celular, tinha as mesmas mecânicas, mas era diferente jogar no videogame. Aí eu me adaptei lá nas partidas que a gente fez como amistoso e saí campeão. A primeira coisa que passou na minha cabeça foi com certeza a enchente, que afetou muito a cidade inteira. Aí eu senti um alívio, porque por mais que foi um ano com muitas tragédias, eu consegui tirar algo bom desse ano. Todo menino sonha em ser jogador de futebol ou viver de videogame, essas coisas. Então pra mim foi, talvez seja um passo pra minha carreira começar nessa área. A medalha fez dele a celebridade e a inspiração do momento na escola. A realidade de cada um é diferente uma do outro, felizmente, mas se Deus quiser, vou trabalhar, vou conquistar o computador. O que eu quero deixar de recado para as pessoas é que acreditem.
É, às vezes a gente não acredita, eu não acreditava, quero que as pessoas acreditem em si mesmo. A escola sempre foi o meu melhor mentor. E ela é forte. Ela tem bastante idade, mas ela é muito forte. Ela nunca tinha visto enchente, ela aprendeu com enchente e ela vai ficar mais forte ainda. Que os alunos estão bem, eles estão sonhando. Uma bela história. E o final de semana está chegando com muitas atrações culturais. Desde a música para cinema até um artista consagrado no pop rock nacional. Chegou a hora da nossa agenda. Nesta sexta-feira, às 8 da noite, Leni Barcelos apresenta o projeto Musicalia no Bárbaro Cervejas Especiais, em Porto Alegre. No setlist, canções da própria artista, além de clássicos da MPB, do rock e do soul. Entrada gratuita. Toda a verdade da chuva. Ana Frango Elétrico traz à capital gaúcha o show do disco Me Chama de Gato, Que Sou Sua. Vai ser no Bar Opinião nesta sexta, às 9 da noite. No setlist, as composições recentes e canções de outros álbuns. A artista é reconhecida pela originalidade dentro da música brasileira contemporânea e já conquistou prestígio no Japão e na Europa. Lulu Santos chega a Porto Alegre com a turnê Barítono. O artista estará hoje em apresentação extra e amanhã, às 9 da noite, no Auditório Araújo Viana. No setlist, os sucessos marcantes da carreira do compositor, cantor e instrumentista. Uma trajetória de mais de 4 décadas. Pedro Veríssimo e Marmota Jazz estarão no Espaço 373 neste sábado, às 9 da noite. O convidado é o trompetista Bruno Silva, no repertório Clássicos do Jazz. Os músicos prometem releituras originais. O conjunto Volto Pra Te Ver sobre ao palco no Matita Pereira. Será amanhã, às 9 da noite. O grupo interpreta clássicos da música brasileira, principalmente do samba. E o camelo vender. A Orquestra de Câmara da UBRA vai executar a música de Ennio Morricone. Domingo, às 7 da noite, no Leopoldina Juvenil, o público poderá ouvir trilhas sonoras que marcaram filmes importantes do cinema. E nós vamos agora a mais um contato com a repórter Lívia Guilhermano, que está lá na Praça da Alfândega para saber qual vai ser a programação cultural da Feira do Livro de Porto Alegre neste fim de semana. Lívia! Olá, Clarissa. O sábado e o domingo prometem ser bem agitados por aqui, hein? Eu vou citar alguns destaques da programação, começando com as atividades do patrono Sérgio Faraco. Amanhã, Léa Mazina vai ministrar uma oficina que trata da obra literária do escritor. Vai ser no Espaço Força e Luz, às 14h. No domingo, às 16h30, o patrono recebe amigos e convidados para uma conversa descontraída sobre a sua trajetória, também lá no Espaço Força e Luz. Outro destaque é a presença do músico Vitor Ramil aqui na praça. Ele apresenta o livro A Primavera da Pontuação, em uma conversa com Marcos Lacerda. E olha que Ramil promete dar uma palhinha, hein? Vai ser no Teatro Carlos Urbim, domingo, às 17h30. Então tem bastante coisa acontecendo. A programação completa está lá no site, é só conferir. E a gente tem falado muito sobre a retomada do setor livreiro após as enchentes que atingiram o Rio Grande do Sul em maio deste ano. Sobre isso eu converso um pouquinho com o Guilherme Dúlios, que é livreiro do Beco dos Livros. Guilherme, muito obrigada pela participação aqui na Redação TVE. Conta pra gente, vocês têm 3 sebos, é isso, aqui no centro histórico da capital. Como eles foram afetados por essa enchente de maio? É, a gente tem 3 lojas, a que foi mais atingida foi a da Andradas, né, onde a parte ficou totalmente inundada, ficou 3 semanas sem luz,
Então, o centro todo parado, né? A gente perdeu as vendas presenciais e, inclusive, as vendas por internet. O pessoal, quando via que era Porto Alegre, não comprava. Então, até a venda por internet caiu muito nesse período. Mas já está recuperando e a gente está com expectativa boa para a feira. Ah, pois a logística foi bastante afetada também por essa enchente. Ah, sim. Entregas, os correios atrasaram muito, a própria agência central do correio aqui na Siqueira Campos, aqui próxima, não reabriu, né? Então, afetou todos os aspectos, né? E como foi a retomada, então, após esse período? Hoje o primeiro dia foi bom, foi a gente estava melhor do que a gente estava esperando. Vão ser 20 dias esse ano, né? Vai ser uma das maiores feiras, porque vai aproveitar até o feirado do dia 20. De amanhã, dia 2, geralmente é o melhor dia da feira, então a gente está esperando que tenha um tempo bom. E o que prejudica um pouco é a falta do Trinsurb, né? Para o pessoal da Grande Porto Alegre fica mais difícil de chegar. Mas vamos torcer para um bom tempo no fim de semana, um clima ajude e a venda acho que vai ser boa. A gente sabe que o pessoal aqui gosta muito de procurar saldos, não é, bons preços. Então, o setor dos sebos, não é, dos livros usados, também chamam bastante a atenção do público. Sim, a gente vai selecionando livros durante o ano todo e para livros já para feira, assim, que o perfil de feira, que é literatura, autores gaúchos, coleções, tipo livros que viram filme, série de TV, isso tudo tem muita procura. Então a gente já vai juntando isso durante o ano e agora vende bastante. E a dica é, nos primeiros dias, o pessoal dos livros usados, as estantes de livros usados, tem as melhores coisas. Elas depois ficam mais difíceis de repor. Os novos sempre podem repor, mas o usado chega, às vezes tem um livro só e depois que vende não aparece mais. Ah, olha só, uma boa dica. E uma curiosidade, conta pra gente o que o público aqui da feira mais procura de livros usados. No nosso stand, o que mais vende é literatura, autores gaúchos principalmente, bastante Érico Veríssimo, Cis Brasil, isso também procura, o Faraco, nosso patrono também está tendo procura. E literatura, autores clássicos, Hemingway, Kafka, isso todo ano a gente sempre traz porque sabe que na feira vai vender sempre. Tá certo, Guilherme Dúlios, livreiro do Beco dos Livros, muito obrigada. Desejo uma ótima feira para vocês, ótimas vendas. Obrigado, até a próxima. E assim a gente encerra a nossa participação aqui da Feira do Livro, mas segunda-feira tem mais. Nós voltamos com mais informações no Redação TVE. Então, segunda-feira, às 18h30 da tarde. Voltamos ao estúdio. Obrigado, Lívia. E assim nós encerramos o Redação TVE de hoje. Na sequência tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Nós voltamos na segunda-feira. Uma boa noite e um bom final de semana.